Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. Mais um vlog, vocês vão reclamar, gente, porque é o terceiro vlog seguido, eu acho. Enfim, mais um vlog pra vocês. Hoje vai ser um dia bem realzão, é segunda-feira. Eu tô nessa situação, com a testa cheia de pipocas. Não sei, eu acho que é pela minha alimentação do final de semana, que não foi nem um pouco boa. É isso, gente. Vem acompanhar comigo esse dia. Eu tô trabalhando de casa, tô na cama, sentada no computador aqui. E é isso. Oi, gente. Eu ia só desistir de gravar esse vídeo. Aí eu vou começar a chorar. Mas, enfim, tive muitos problemas hoje por conta da obra. O empreiteiro que estava tocando a obra desistiu de tocar a nossa obra. E aí eu falei, ah, eu só não vou mais gravar, né? Porque não queria, tipo, aparecer chorando, trazer problema, porque o vídeo é um momento que eu imagino que as pessoas, quando estão assistindo, estão relaxando depois de ter passado muitos problemas durante o dia, né? Só que a gente ficou muito chocado, assim, com essa surpresa super desagradável. Porque a gente, assim, já tava com todo o dinheiro separado, sabe? Então, as parcelas dele estavam separadas da marcenaria e tudo muito contado. Então, agora, não sei como que a gente vai fazer. Vai dar tudo certo, eu sei. Mas a gente ainda tá, tipo, em choque. Porque, tipo, do nada, foi assim. Obra, gente. Quem já fez obra sabe que não é uma coisa muito fácil. Até todo mundo que é meu amigo e assiste meu vídeo no YouTube fala: ai, você devia gravar diário da obra. Só que, gente, tipo, eu pisava lá dentro da obra e tinha algum problema, tipo, que eu ficava irritada e já fechava a cara. E aí não tinha nem clima pra eu sorrir e falar: gente, olha. Enfim, tá sendo bem difícil, porque a gente não tem nem tempo e nem conhecimento pra tocar uma obra sozinho, né? Esse profissional, ele era contratado pra fazer esse gerenciamento da obra. Então, ele era um engenheiro de formação e ele contratava eletricista, encanador, pintor, o cara que instala porcelanato, sabe? Ele que ia contratando essas pessoas. E ele que gerenciava o serviço ali no momento. Então, ele tinha um conhecimento e o tempo dedicado a isso também. Porque eu trabalho, né? Todos os dias, das 9 às 6, que é o horário da obra. Então, que tem isso também. A obra só pode acontecer no prédio das 9 às 4h20. Então, é um tempo muito específico. E aí também o Beto agora tá viajando bastante a trabalho. Então, eu não consigo nem conversar com ele pra falar o que aconteceu e nem do apoio dele presencial, porque ele tá em outro estado. E é isso. E eu decidi gravar também, tipo, pra dar o meu relato pra vocês. Pra falar que tem dias que não são tão bons. E que pode parecer que é um problema muito simples, muito pequeno, né? Mas é o nosso sonho, sabe? Assim, acabou com o nosso dia, quer dizer, com o meu dia.
Eu ia fazer academia 5h30 num lugar que consegui uma aula experimental, tipo teste, assim. É uma academia muito famosa aqui em São Paulo e é muito cara. Daí eu fiquei muito feliz que eu tinha conseguido, mas tô sem clima nenhum, eu vou ficar aqui em casa. E é isso. Então agora eu vou começar a correria de trabalhar. E de receber vários fornecedores para fazer o orçamento. E agora vai ser assim, a gente vai fazer os serviços separados. Então, se for o pintor, a gente precisa acompanhar. Se for o eletricista, a gente precisa acompanhar. Se for o encanador, a gente vai precisar acompanhar. Então, eu não sei nem como vai ser isso, porque eu trabalho e tenho os vídeos também aqui que eu não queria largar. Mas enfim, vai dar tudo certo. Amanhã eu vou vlogar também. Eu vou aproveitar, né, que eu vou ter que me virar nos 30, então eu vou também vlogar e mostrar para quem não tem preparo igual eu como que eu vou lidar com isso, porque eu não sei. E assim, eu vou contar a parte da fofoca agora, porque eu odeio quando alguém fala, tipo, ah, aconteceu isso e não explica, porque eu sou muito fofoqueira e eu sei que você. Apareci mais calma em outro lugar, porque como sempre. Meu celular deu bateria não. Carga, né? O giga lotado. E aí eu tive que vir descarregar, tipo, tirar coisas, apagar coisas e pôr pra carregar. Mas enfim, gente, como eu tava falando, eu tô bem mais calma e eu consigo conversar agora. Vou contar a fofoca inteira. Que acho que esse vlog vai acabar virando um vídeo de desabafo, porque meu dia vai ser isso, assim. Esse é o tipo de coisa que acaba com o meu dia inteiro. Tipo, eu não quero mais fazer nada hoje. E nem sei que horas são. Eu não fui hoje pro trabalho presencial. Eu acho que foi até uma glória divina que eu acordei e minha chefe falou: ah, eu não vou, então não vai. E aí eu fiquei em casa e foi bom porque eu já comecei a resolver essa bomba. Mas é isso, gente. Obra, quem nunca tocou uma obra? Eu nunca toquei uma obra, tá? Mas quem nunca viveu uma obra, sempre tem alguma coisa, algum ponto, alguma coisa que vai dar errado, que volta e não sei o que, que a pessoa faz errado e tananã. Até aí. Ok, tipo, eles instalaram um porcelanato quebrado. Deu pra arrumar, tipo, com uma massa ali no cantinho? Meu, deixa assim. Tipo, sabe? A gente foi passando pelas coisas. Só que a gente começou a perceber que tava muito cômodo. Então, assim, ele sabia que o Beto tava viajando e que eu trabalho presencial de segunda a quarta. Então as coisas meio que não estavam mais andando. E aí. Na sexta eu falei que eu tava de home office. No meu horário de almoço eu falei que ia saber, eu vou lá sem avisar. Eu vou agora, tipo, vou sair e vou lá. Eu aproveitei que eu tava com a chave também, né? Eu falei, vou lá. Aí saindo me deu um estralo assim. Falei, quer saber? Eu vou mandar só uma mensagem pra ele. Aí eu mandei, oi, está aí no apartamento e tal. E aí ele não me respondeu, me ligou e falou. Nossa, Carol, você tá querendo ver como tá o apartamento? Aí eu falei, não, tô chegando. Mas ele não falou nada até aí. Aí ele já ficou meio aparentemente nervoso, sabe? Aí ele, ah, é que eu não tô lá. O que que você queria falar comigo? Aí eu falei, não, nada. Eu queria só ir lá. Aparentemente, porque ela é minha futura casa, né? Eu acho. Então eu posso ir lá quando eu quiser, né? Então tá. Aí. Ele falou: ah, mas o pintor tá lá, não sei o quê. Deu. Tá bom.
Ele falou, o arquiteto falou para você quanto que precisa comprar de tinta? Só que normalmente quem fala isso é o pintor, né, gente? Ele vai falar, olha, para fazer todo esse serviço aqui, eu vou precisar de X coisa. Aí eu falei, olha, quem fala isso normalmente é o pintor. E os arquitetos responderam isso pra gente, falaram, olha, quem fala isso normalmente é o pintor. Aí eu cheguei lá e comecei a conversar com o cara, tipo, ele só se escorava, tipo, pra trás, sabe? E, gente, eu sou do jeito que eu gravo aqui. Tipo, eu acho que dá pra perceber que eu não sou nenhum personagem. Então, eu não sou a pessoa mais brava do mundo. Eu sou a pessoa mais normal do mundo. E aí, eu cheguei lá, tipo, primeiro que o pintor só tava lá sozinho, sem pintar nada. Tipo, ele só tava lá. Aí, eu falei com ele: ah, você tem alguma dúvida? E aí, ele falou: ah, eu sei que tem as paredes que vão ser rosa. Precisa da tinta rosa. Aí, eu fiquei: rosa? Gente, a parede é branca e cinza. Algumas brancas, algumas cinzas. Aí ele falou: ah, ele não falou que pintou porta nenhuma, que não ia pintar porta nenhuma, ia pintar porta. E aí tem uma massa de efeito que a gente vai fazer, tipo cimento queimado, sabe? Aí ele nunca tinha ouvido falar nisso, o pintor. Até aí, gente, tudo bem. E aí eu saí de lá. E gravei um áudio pro empreiteiro falando: olha, eu preciso que você leia o projeto. Porque assim, ele é um engenheiro formado, vale ressaltar. Então ele sabe ler um projeto, gente. Ele sabe. Aí, eu preciso que você leia o projeto. Eu não tô aqui o tempo todo. Eu não trabalho com isso. Eu não entendo sobre isso. A gente te contratou porque a gente confia no seu trabalho. Eu preciso que você leia, que você entenda. Se o pintor que você contratou não sabe fazer essa massa de efeito, por favor, contrate outro que saiba fazer. Nem que esse faça as outras partes e contrata um só para fazer o efeito, sabe? Aí, ele só me respondeu: ok, vou fazer, sei lá. Aí, nisso o Beto também tava viajando. Aí ele chegou, eu fui contar pra ele. E aí, ele também falou pra ele ler o projeto, tal, tal, tal. E aí, ontem, a gente não ficou muito seguro, né? Aí, ontem, a gente comprou a tinta, que era pra pintar hoje, né? O apartamento. E aí, nós chegamos lá. E aí, eu falei: quer saber? Eu vou escrever em cada parede o que que é pra ser. Porque senão, vou começar a pintar tudo errado, pintar de rosa. O pintor achou que a parede era rosa. Aí, não vai dar certo, né? Aí eu peguei uma fita, uma caneta e até no teto, gente, escrevi tinta branca, colava no teto. Massa com efeito, colava na parede. Tinta cinza, colava na parede. Massa corrida mais tinta branca, colava lá no lugar que tá sem massa ainda, a parede tá crua. E fui fazendo isso no apartamento inteiro, assim. Foi um trabalho? Foi, mas assim, por mim tá tudo bem, sabe? E aí, no final, primeiro, uns tempos atrás eu fui lá e falei: nossa, sobrou muito desse porcelanato. Gente, sobrou umas 3, 4 caixas de um porcelanato. E tipo, isso é muito. Normalmente as pessoas compram a mais já. Acho que é 10% a mais. Só que dos outros, sobrou tipo uma, duas caixas de porcelanato. E no nosso tinha sobrado muito porcelanato. Eu achei estranho. Até aí, tudo bem. Aí me deu um estralo. A gente já tava entrando no elevador pra ir embora. Falei: meu, eu acho que tinha porcelanato no teto. Fui olhar, tinha porcelanato pra pôr no teto. Só que ele já tinha instalado o gesso. Então ia ter que desfazer o gesso do banheiro pra fazer o porcelanato do teto do banheiro e voltar com o gesso. Ou seja, é um gasto a mais. Esse gasto a mais eu não ia arcar. Quem ia ter que arcar era ele, porque o erro foi dele. Aí também, ao longo da semana, tinham apontado um outro erro, no cano. Ele tinha instalado o cano da máquina de lavar errado. Até aí, tudo bem. Ele falou que dava pra consertar, tal, tal, até hoje não consertou. Foi embora sem consertar. Então, foram vários probleminhas que acabou assim, chegando no limite. E o Beto foi falar com ele: falar, olha, eu preciso que você leia o projeto. Tá parecendo até um preguiçoso esse seu serviço que você tá fazendo.
de não ler o projeto, porque ele ficava vendo por foto, assim, as fotos de referência do projeto. Só que tava tudo escrito lá, tipo, se olhasse nas outras páginas, além das fotos de referência, também tem um quadrado super escrito e detalhado das coisas. E mais uma vez volto a reforçar que ele é um engenheiro formado. Então, ler o projeto é uma coisa que ele saberia fazer. E aí, foi isso. Ao invés dele responder falando que ele ia corrigir os erros, ou avaliar, ou ver o que dava pra fazer, ele só respondeu falando que ele ia devolver a chave do apartamento e não ia terminar de fazer o serviço. E assim, todo o serviço que começava, porque a obra é sempre um processo, né? Quebra, depois pedra, depois tranã. E aí ele falava, eu vou precisar que você venha aqui. E daí eu precisava ir lá, ler o projeto pra ele, mostrar. Só que assim, gente, como tava correndo, eu falei, eu não vou falar nada, eu venho, sabe? Tipo, ele vai ter que esperar uma semana pra eu vir, porque eu só vou de quinta em quinta. Mas eu vou, porque tava correndo tudo bem. Só que, tipo, por exemplo, como eu não sou arquiteta, eu li o projeto do porcelanato, só as paredes. Eu não sei ler o teto no projeto, porque eu não sou formada nisso. Então, assim, a culpa aí acaba caindo em cima de mim em algum momento também. Mas, enfim, gente, foi um tiro nas costas que a gente não tava esperando. É um dos motivos que eu não gravo também, porque toda vez que eu chegava lá, eu precisava ler o projeto, mandar alguém fazer alguma coisa, e assim, dessa forma eu toco, né, a obra. Se era já pra eu tocar, era pra eu estar tocando desde o começo. Então, né, pra que tava contratado. E é isso. Se vocês quiserem ver esses problemas de obra, eu continuo gravando. Eu prometo tentar não sumir aqui do YouTube, mas... só olhando os números aqui embaixo, dá pra saber que eu não tenho retorno financeiro com o YouTube. Eu faço porque eu amo desde sempre. E é isso. Eu prometo não sumir, mas eu tenho meu trabalho, agora eu tenho que tocar a obra. E também o YouTube, então obviamente que eu não posso silenciar o meu trabalho e só fazer YouTube, porque eu não tenho essa renda do YouTube hoje. Mas eu prometo tentar não sumir, eu prometo tentar gravar essa correria que tá, vai aparecer agora na minha vida. E é isso, gente. Se uma ou duas pessoas já deixaram um like nesse vídeo e um comentário, eu já tô feliz. E que sirva de relato, alerta. Enfim. Se você tiver alguma dica também pra me recomendar, um pintor também de recomendação aqui em São Paulo, também aceito. E é isso, gente. Um super beijo. Desculpa o baixo astral desse vídeo, mas tem dias que são assim. Tem dias que a gente não tá 100% e tá tudo bem. É isso, gente. Não vou me alongar. Beijo e até o próximo vídeo.